É assim, desse jeito. Quando a gente não tá com muita coisa para fazer, a gente inventa. Olha, ó, já tá bem, ó. Estamos na Serra do Jacu. Beleza! Aí, é o fraco. E Creuza? A nossa vinda aqui, mais uma vez, nós estamos fazendo uma pesquisa sobre o tipo de vegetação que nós encontramos por aqui. Nós já encontramos burra leiteira. Além dos mais conhecidos, as cactáceas. Quais são os cactos que você encontrou? Cactos? Sim. Esqueci. Xique-xique. Facheiro. Isso. Mandacaru. Mandacaru. Pronto. Mandacaru. E tá florando na serra. Tá. E temos ainda o gravataçu. Certo? Temos a macambira, que é uma cactácea também. E nós estamos aqui, ó. Tá seca agora. Ó. Lá em cima chega aos 100 metros, certo? E nós encontramos uma vegetação tipicamente diferente. Você que está me assistindo, você já ouviu falar naquela planta que sai um leite, que você pode colar sua cartinha antigamente? É o... Lembra? Eu até pensei que era o Cabanovo, não lembra. Esse é o tempo do grude. Fazia cola com... Como é que você colava as cartas antigamente? Fazia umas colas com uma massa. Massa de quê? E daquela massa de mandioca. Ah, tá vendo aí? Complicado. A engenhosa dele é diferente da minha. Fazer o quê, né? Nós estamos aqui, ó. Aqui pra trás, nós temos todo um vale, ó. Região. Aqui é sentido oeste. Logradouro dos Leões. Logradouro, né? Minador. Logradouro. Minador Negrão, tal, da parte aqui de cima. Nós chamamos o sítio Jardim, onde tem a Serra do Jacu. Jacu é um pássaro que está em extinção. Aqui está em extinção. Ele é maior do que um frango. Esse frango caipira, o jacu, que é bem pretinho. Existiu no passado muito aqui. Aí nós estamos fazendo essa pesquisa, vamos colocar nas nossas redes sociais, fotografando, né, o tipo de vegetação. Tem a vegetação nativa. Aqui nós temos uma fase de transição entre mata atlântica e caatinga, certo? Mas há umas espécies de cerrado também aqui, que tem nessa região. Como também temos a vegetação caducifólia. A vegetação caducifólia é aquela que cai toda a folhagem, vai mudando de estação, cai toda a folhagem para depois entrar outra. E a perennifólia é aquela que sai toda uma vegetação, toda a folhagem muda para poder a outra cair. Entendeu? Isso é aula de biologia também aqui para você.